um problema desse lance de votação é que a gente não sabe quais são as habilidades dos campeões que vão entrar. Então, assim, meio que a gente tá dando um tiro no escuro, e isso, na real, é legal, porque a gente vota em quem a gente quer colocar no jogo e tudo mais. É claro que a gente sempre tenta balancear qual classe é mais interessante pro jogo em si e tudo mais, mas a gente não sabe como o campeão vai funcionar. Então não tem como saber qual daqueles ali vai ser o melhor baseado nas habilidades, porque elas não existem. Quando a gente chega nessa fase da votação, essa fase final, a Kaban libera pra gente um preview do que, de como é esse kit de habilidades do campeão. E é isso que a gente vai ver nesse vídeo. Fica até o final pra você conferir com a gente. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Henrique Miller. Pode se inscrever, por favor, aqui no canal. Você já deixa o like, por favor, aqui, se for necessário, se for possível. Necessário é, sempre é, porque já estamos em 7.100. Opa. 7.100 inscritos. Isso foi em uma semana. Semana passada eu tava comemorando 7 mil inscritos. Cara, 100 em uma semana. Eu tô muito confiante, eu tô muito esperançoso de chegar aí nos 10 mil. E conto contigo pra ajudar aqui o canal a crescer em 10 mil. Cara, eu não sei o que acontece com esse canal se a gente chegar a 10 mil. E aí 15, 20 mil e tudo mais, cara, eu não sei, sério, porque aí mostra que eu posso parar tudo que eu tô fazendo na minha vida pra focar nesse canal, porque agora parece que tá dando resultado e tudo mais, então assim, cara, só se inscreve, compartilha, pede mais inscritos, ajuda aqui no, nas visualizações e tudo, porque eu tô animado, eu tô com gás, eu tô com 11 vídeos pra gravar hoje, pra você ter noção, porque tá vendo muita coisa legal aqui, eu quero deixar vocês aí no carnaval cheio de conteúdo e tudo mais, eu tô curtindo. E eu preciso desse retorno pra continuar com esse gás e pra continuar fazendo, tá? Agora vamos pro vídeo que eu já falei demais, você já tá de saco cheio da minha cara. Mesmo sendo muito bonitinho. Agora, como em 2021... É, 2021, porque eu não fiz de 2022 e 2023, eu não fiz. Mas aqui no canal eu já tinha feito um vídeo parecido, que são as habilidades da Agatha e do Mercúrio, quando eles saíram. A Kaban fez a mesma coisa, ela dá um panorama ali, né, um preview. Inclusive, quando a Agatha chegar... E eu acho que ela chega esse ano. Eu gravei um vídeo com o VH sobre os campeões que a gente acha que vão entrar esse ano. E a Agatha tá neles. Esse vídeo vai ser lançado nos próximos dias. Então fica ligado aqui no canal pra você saber. A propósito, tem o nosso aqui. Dá uma olhada na descrição do vídeo que tem o link pro servidor do Discord, grupo do WhatsApp. E aí a gente consegue conversar todo mundo junto lá, comunidade. Vocês dão ideia, eu faço vídeo. Vocês pedem vídeo, eu faço vídeo. Eu mostro pra vocês quando sai vídeo. Enfim, entra lá e todo mundo troca ideia. Então, ela, né, a Kaban já fez isso, fez de novo, fez nos próximos anos, eu não fiz nos últimos anos, mas fiz dessa vez. Vamos para as habilidades do Black Tarântula e da Chatra. E olha, eu não achei nada chata as habilidades da Chatra, viu? Eu sei, gente, desculpa, eu vou fazer esse trocadilho várias vezes. Eu fiz essa imagem aqui, né, é uma imagem da Kaban, obviamente, mas eu adaptei para traduzir o que estava aqui. Deixa eu me tirar daqui... Pra vocês conseguirem ver melhor. É claro que meu vizinho vai resolver fazer a obra agora. Eu vou botar aqui em cima, ó. Então vamos lá, gente. Começando aqui pelo Black Tarântula. O tema de suas habilidades são bem condizentes com a lore do personagem. Acho que tá muito alto, né? Muito grande, aliás. Vamos lá. Sempre um passo à frente de seus alvos, Black Tarântula ataca das sombras e derrota seus oponentes usando seu intelecto brilhante. Artes marciais aguçadas e agilidade sobre-humana. Durante o combate, ele pode realizar vários planos mestres para se adaptar aos pontos fortes de seu oponente e explorar suas fraquezas, como a sua resistência aprimorada também lhe dá vantagem contra debilitações recebidas. Isso aqui para mim parece exatamente um... Meu voto é Chatra, tá? Eu não tô aqui querendo agora que tu vote em um ou em outro. Eu vou falar as habilidades e o que eu vejo de maneira imparcial, de verdade, tá? Então, o que eu vejo aqui é um kitzão básico de uma habilidade. Quando eu quero dizer um kitzão básico, eu não tô dizendo, poxa, é básico, é chato, não tem nada de interessante. Olha que basic bitch. Não. Eu tô dizendo que você vê e é basicamente uma habilidade, né? Eu vejo aqui, ó, habilidades características como... Não habilidade característica. Habilidade, cara, foda-se. Como me lembra o treinador, né? Explorar a fraqueza ali do oponente, a sua resistência e vantagem contra debilitações. Isso aqui me parece que ele vai ser um grande purificador, como uma habilidade geralmente faz. Só que aqui talvez ele seja tipo um rei do crime ou alguma coisa assim, porque ele purifica a debilitação e aumenta a resistência ou dá um ataque maior a ele, alguma coisa.
É mais ou menos isso que eu posso ver. Se for aumentar a resistência com as purificações, aí eu vejo mais ele como um defensor. Mas a gente tem a agilidade sobre-humana, a gente tem o combate, ele é um exímio artista marcial. Então eu não sei o que podemos tirar disso. O VH falou um vídeo dele no canal dele que ele lançou agora, algumas das habilidades mais aprofundadas com a lore do Black Tarantula. VH é um grande conhecedor de Aranhaverso. E falou uma coisa que eu não sabia, ele consegue atirar rajadas de raio com os olhos, então isso também pode estar na gameplay dele, não está sendo descrito aqui, mas é interessante, aí pode entrar no... Não sei, de repente, explorar os pontos fortes. Talvez... Eu não consigo imaginar uma maneira dele ganhar... Talvez um oponente que vai ganhando bônus, ele vai ganhando alguma coisa em cima disso, ele vai ganhando vantagem, não sei, porque aí seria durante o combate, ele pode realizar vários planos, mas se adaptar aos pontos fortes, será que tem alguma coisa a ver? Eu não sei, gente, aqui é especular mesmo, tá? Os dois são especulação. Vamos pra Chatra. Aqui, ó. Uma caçadora agressiva e rainha totêmica de Vespa-Aranha. O VH também falou no vídeo sobre a Chatra. Convido vocês a irem lá porque tá bem legal também. E eu já falei aqui também em outros vídeos sobre as habilidades dela. E é isso, como eu falei, acho que no último vídeo, se eu não me engano, no meu último vídeo falando de Chatra aqui, eu falei dessa questão de Totem. Ela é toda baseada em Totem. Parece muito um outro campeão que foi eliminado, que é o Enxame, se eu não me engano. Inclusive, a gente já pode esperar que o Enxame talvez entre no jogo, porque eles já vão ter essa mecânica de Totem e de Enxame aqui, então pô, já tá preparado o terreno aqui pra ele. Ela é baseada em invocar Totens, tá? E buildar isso, né? Fazer essa construção. Todas as habilidades dela vão ser baseadas nesses Totens. Chatra traz força divina e agilidade pro torneio. A gente não sabe o que é essa força divina, mas fica com essa força divina na cabeça. Isso pode ser algum bônus que ela vai ganhar chamado força divina? Pode não ser nada também, pode ser só falando, né, da lore. Ah, ela traz força divina. Enfim. Assim como significante poder místico. Atacar seu oponente, ele permite construir um enxame de vespas astrais. Então, a gente vai atacando o oponente, vai construindo os nossos totens ali de vespas astrais. Eu já consigo ver melhor uma gameplay dela do que o Black Tarantula. Que podem ser tanto usadas para aumentar a sua conexão com o Vespa Totem ou enviadas para atacar o seu oponente lendo tanto a carne quanto a sua alma. Aqui eu acho que você vai construindo isso e aí ou você pode escolher o que você faz com esse seu enxame construído ou você pode... Ou vai fazer os dois conforme vai construindo ali, solto especial, não sei. Não sei. E aí dá os dois, né? Que é tanto ataque quanto aprimoramento. Ou tem um efeito no ataque como atacante e tem um efeito como defensora. Eu vi mais ou menos desses dois essas habilidades aqui. E eu acho que mais ou menos... Não sei se vocês concordam ou discordam muito de mim. Essa imagem eu vou liberar aqui na comunidade do canal e lá para a comunidade do Scum Nerd. Eu já vou colocar lá agora. Se você quiser, você entra lá no grupo do WhatsApp e pede essa imagem que a gente libera lá pra você. Mas provavelmente eu acho que essa imagem aqui vão começar a repassar e vai chegar em você de algum modo. Mas tem aqui na comunidade do canal também, se não quiser entrar no grupo do WhatsApp, tá? Gente, foco nos 10 mil inscritos, foco em votar na Chatra. Agora eu tô sendo parcial, eu quero Chatra. Eu tô aqui, ó, Chatra, místico, Chatra, tá? E o Black Tarantula vai entrar também. Os dois vão entrar em alguma... Mas assim, Chatra, tá? E é isso, obrigado por assistir até aqui. Força, foco na Chatra, entra lá, rumo aos 10 mil inscritos, a gente se vê no próximo vídeo. See ya. Não esquece, todo domingo, tô em live, na roxinha, assim que eu acordo, não tem hora ainda, mas vai ter.